Pá, queres fazer uma mini tour agora em pessoa, já que estamos aqui? Esta sala tem nome? Tipo aqueles estúdios que têm o nome, estúdio não, não sei o quê? Não. É a sala do Fred. Zona importantíssima. Zona importantíssima. PlayStation. PlayStation. Tenho aqui as minhas coisas para tocar ao vivo. Nice. Pratos, vibrafone. Tenho ali as minhas tarolas. Isto é uma bateria pequenina que eu comprei para aqui, que é mais pequenina, fixe. Bem, para já, lá está, só a cena da luz natural, meu. Sim, esquece. Fogo, é logo um vibe diferente estar numa sala assim. Eco, pá, nem conheço. E outro eco, OLX, os dois. Foi, mandas sempre ao OLX? Estes dois foram. Depois um, aqui o famoso DX7. Yeah, DX7, aquele clássico. Roland, o Juno, 6. E depois tenho aqui estes que são muito fixos também. São bons para levar em viagem, é um Rhodes e um Hammond. Uau. Às vezes dá para fazer algumas cenas. Um Prophet original, Prophet 5 original de, dos anos 70. Comprei velho, todo estragado, recuperei. MPC, tenho aqui esta aqui também é muito boa. Uma Tempest. Foi deixada de fazer. É uma drum machine muito fixe. Aqui uns prés. Sub, este Prophet também. Este delay de fita copycat fantástico. Este copycat, já apanhei um em casa do Benjamin. Que era do Barata, não, era do Fachada. Fachada. Já não me... Foi Fachada que me deu o toque até por causa deste. Foi? Foi ele que me falou nestes copycat. Este okay. É o Blitzer, Rhodes, Mini Look, também este é daqueles que eu comprei original dos anos 68. Pô, e recuperei. Uma coleção incrível. Este recuperei todo também. Pronto, depois um piano. Ah, e saltaste aqui este Casio Tone. Isso comprei para um trabalho ano passado. Ok. Não usei uma vez. Um piano para tocar ali algumas coisas que são precisas. Depois tinha a casa de banho com as fotografias do pessoal que vem cá. Yeah, tu pá, a gente conseguiu ver mais ou menos aqui no outro dia no, na emissão em streaming. Pá, mas estar aqui ao vivo é outra coisa. Lindo. Bem bué da malta já. É que a brincar, tu já tens uns aninhos disto, oh Fred. Muitos. Só tem assim coisas vidas nas paredes. Isto é um desenho que a Malu fez para mim. Yeah. E tinhas uma que foi a capa do disco do... Da Banda do Mar. Da Banda do Mar. Está aqui. Só um alinhamento que eu dei de um concerto com o Malu. Yeah. Isto aqui foi as votações dos nomes das músicas dos Orelha Negra para o último disco. Cada um, os nomes de código e os nomes que depois nós fomos dando e a votação final para ficar. Foi assim que se escolheram os nomes? É, fiz um quadro e o pessoal lhe aponta. É um alinhamento do Sam da Kid, tem para aí 11 anos, que foi na altura de Praticamente. Lindo. Este foi o primeiro concerto da Banda do Mar, em Porto Alegre, 2014, foi este alinhamento. Este é que foi o desenho que a Malu fez de uma parte da capa do disco da Banda do Mar. Yeah. Depois tens ali mais coisas, assim, umas pinturas, os quadros. E vem cá, ainda tenho mais aqui deste lado. Está o G. Dilla, isto são as Orelha com a Orquestra, são mais umas pinturas da Malu, isto foi no Sudoeste. Lindo. Isto foi um concerto que os Orelha deram no CCB, muito importante. Aqui, fotografias normais, esta fotografia é especial. Sou eu com o meu pai, com o Zé Pedro. Ah, lindo. Quando eles estavam a gravar a música na minha casinha. A sério? Eu estava na sessão. E sério que estava a fazer o quê? Misturas? Opa, deviam estar à espera, estávamos a jogar um jogo de computador, eles deviam estar à espera de alguma coisa, mas isto era nesse dia que eles gravaram. Fogo, lindo. Pronto, depois tem aqui, assim, mais um. Ah, isto é a entrada, ah, é outra casa de banho. Sim. Okay. Mais aqui, cozinha. E ainda tem bué de espaço cá para trás, que bom. Isso aqui é uma cozinha, com tudo, frigorífico. Tu podias viver aqui na boa. Passei aqui a quarentena. Foi. Nunca dormi cá, ia dormir a casa e passava aqui, despejo aqui uma sala para misturas. Tinha aqui uma sala para misturas. Publicidade. Fazer umas coisas todas. Uau! Depois. Eu pensei que aquilo acabava lá em cima. Si não, afinal... não. Isto é, temos aqui um estúdio. Olha, eu tenho uma Revox igualzinha a esta em casa. Ah é? Yeah, esta aqui. Com as fitas maiores. Foi um presente do Nilton. Já existia este estúdio.
Sim, e depois juntei-me a eles. Ok, entendi. E assim as publicidades, quando eu faço ali música também. Yeah. Mas faço para as cenas de publicidade. Mas tipo sim, música para publicidade? Sim, muito, sim, muito. Sim. Yeah. E então os clientes chegam cá e fica tudo feito aqui, depois vão estar a andar de estúdio para estúdio. Mas é o que eu estava a dizer, quase dá para dormires aí, esticas pois o sofá. Só que é um mau princípio para mim, dormir no espaço de trabalho, já fiz isso no estúdio interior. No... Yeah. Já há muitos anos. Ai, tu tens isto aqui, o Obi-Wan. É. Por acaso, olha, foi o Marcelo Canelo acabou de me enviar. Ele é que ficou com isto agora uns meses. Mandou-me uns mal um tempo aqui. Mas aquele que estava lá era o teu? É, este. Ah, é o meu. Tá, é este. Eu ando a namorar isto há pá, meses. Só que este, isto ainda é. Isto mil ainda paus. É uns mil pauzinhos. Yeah. Parece que não, mas não é o pior. É? Yeah. Já comprei isso ao O P1, mal lindo. E que monitores o que é que tu estás a usar? Estás... Aqueles ali já são os... Estes Adam pequenitos, mas não quase nada. Yeah. E estes grandões são quais? São os SE. Lindo. Pois uso este janeleco aqui, às vezes quando preciso de alguma cena. Eu levo muitas vezes estas nas viagens, quando vou para fora tocar. Preciso okay. estar a fazer trabalhos, monto isto no quarto e trabalho. Então tenho esta 8P aqui, pronto, para algumas cenas. E tenho aquela Twin que levo para as viagens, então faço uma malinha pequenina com a Janelec e a Twin. É onde? É na Gafanha da Nazaré. Gafanha da Nazaré. E tenho uma banda que é o Márcio Augusto no baixo, o Carlos Rotsen no piano, Eduardo Cardinho no vibrafone e Tomás Marques no saxofone. Uhum. E basicamente tocamos versões, interpretações de músicas de hip-hop que tenham no sample vibrafone. Então, okay. tipo, desde J. Dilla até Roy Ayers, não é bem pop, mas pronto, yeah. todo, Pete Rock, boas cenas. Então, até tenho algumas cenas até posso mostrar. E vou gravar o álbum novo agora em agosto, que é só com as cenas de Mad Lib, esse é só Mad Lib. Pá, isso é que é fixe ter natureza, são mesmo plantas, não é? São mesmo. E tens que cuidar delas e não sei o quê. Eu não, que... vem cá uma senhora uma vez por semana, yeah. porque... Eu não sei, elas precisam de umas vitaminas, cada uma tem as suas cenas e pá, eu tenho medo de... Yeah, e plantas de interior e plantas de exterior, eu tenho esse filme em casa, já matei muitas plantas por nariz. Estão aqui há quase um ano, impecáveis. Só que vem cá todas as semanas a rapariga. Elas estão mesmo bonitas, já. Estão impecáveis, pronto. Yeah, mesmo. E dá logo outro vibe, dá uma vida diferente. Boa, dá para respirar melhor. Yeah, dá vida à sala. E à noite também estamos aqui super bem. Pá, nunca há barulho, então está cheio de bem. Normalmente com a porta aberta, porque nunca ninguém me deixa aqui. Mano, olha, vou-te deixar aí trabalhar. Toma lá um destes. Agora é assim. Abração, mamãe. Vindo. Vou parar ali à porta, só vou enviar aqui uma coisa. Yeah, dá-lhe. Tá, já. Pessoal, e é isto, meu, visita guiada a este estúdio incrível, deixa-me checar o foco que eu ainda não estou habituado a esta lente. Pessoal, um abraço, isto foi a coisa mais próxima de um em estúdio que eu consegui fazer nestes tempos, mas estou muito feliz porque vim conhecer este estúdio e porque finalmente estou a fazer vídeos outra vez sem ser em streaming. Um abraço, malta, já sabem, subscrevam o canal, partilhem com os vossos amigos, sejam felizes, façam música. E tchuss!